Mesmo em recesso parlamentar, o trabalho aqui na Câmara não para. Em janeiro, começaram a tramitar aqui na casa 6 projetos de lei de autoria do Legislativo Municipal. Veja agora mais detalhes. O primeiro projeto institui o Programa de Recuperação Fiscal no município de Santa Maria e dá outras providências. O segundo altera o Código de Posturas Municipal e prevê que os bares, os restaurantes, as confeitarias e as lanchonetes fiquem autorizados a utilizar recuos e passeios públicos fronteiros aos estabelecimentos, independentemente da autorização prévia do Executivo Municipal. A terceira matéria requer que seja instituído no âmbito do município de Santa Maria o dia 19 de janeiro como dia da vacina e inclua a data no calendário oficial de eventos. O próximo projeto dispõe sobre a presença de doulas nas maternidades, hospitais, casas de parto e demais estabelecimentos de saúde no território de Santa Maria. Os dois últimos projetos dão nome a logradouros públicos no município, um localizado no bairro Pé de Plátano e o outro no distrito de Boca do Monte. O Executivo Municipal também encaminhou o projeto que inicia a tramitar aqui na Câmara em regime de urgência. Esse projeto autoriza o Executivo a contratar emergencialmente e por tempo determinado 4 odontólogos e um atendente de consultório dentário para atuação na Secretaria de Município de Saúde. Tanto o projeto do Executivo quanto os projetos protocolados do Legislativo devem seguir o rito regimental, ou seja, eles serão analisados pela Procuradoria Jurídica, pela Assessoria Técnica, depois serão analisados pelas comissões dos vereadores e aí então, passando por todo esse processo, esses projetos podem ser analisados e votados em plenário. No dia 26 de janeiro, o presidente do Legislativo Municipal, vereador Valdir Oliveira, reassumiu o cargo na Casa Legislativa. Desde o dia 19, o presidente esteve afastado em função de compromissos pessoais. Nesse período, exerceram a presidência da Câmara a primeira vice-presidente, vereadora Lucy Duarte, e o primeiro secretário, vereador Pablo Pacheco. O recesso parlamentar continua até o dia 19 de fevereiro. Nesse período, o expediente e o atendimento ao público acontecem em turno único, das 7h30 da manhã à 1h30 da tarde. Siga acompanhando a nossa programação e as principais notícias do Parlamento Municipal de Santa Maria através do canal aberto 18.2, das nossas redes sociais e também através do site oficial da Câmara. Também siga se protegendo contra a Covid-19. Use máscara, higienize as mãos seguidamente e mantenha o distanciamento. TV Câmara, a tela da cidadania.